Olá, vem calcular comigo a derivada dessa função. Olha só que legal. Temos uma função polinomial de terceiro grau. Como que a gente faz isso? Vamos fazer a regra da potência, que é aquela que a gente faz o quê? Passa o expoente para frente, multiplicando, e tira uma unidade deste expoente. Então, nós vamos ter aqui, ó, a derivada, então, vai ser 3 vai vir multiplicando. 3 vezes 16x elevado a 2, sempre vou tirar uma unidade, mais, mesma coisa aqui, ó, o 2 vai vir para frente multiplicando. 2 vezes 10x elevado a 1, tirei uma unidade. Derivada de 3x vai ser só 3. Por quê? Vou pegar esse 1, passar para frente multiplicando, eu vou ter 1 vezes 3 vezes x elevado a 0. E todo número elevado a zero, exceto zero, é igual a 1. Então, eu vou ter 1 vezes 3 vezes 1, que vai dar 3. Então, a derivada de um número com a letra é só colocar esse número, tá? Então, mais 3. E a derivada de 2 é zero. A derivada da constante é sempre nula, tá? Então, só arrumando aqui a nossa derivada, vamos ter 48x ao quadrado mais 20x mais 3. Essa é a resposta para a nossa questão. Gostou?